Olá pessoal, estamos aqui novamente para mais um SEAC no Lar, nosso Evangelho no Lar. Então sejam todos muito bem-vindos, né? E como sempre temos aqui o nosso companheiro, o Paulo, né? O Paulo Barbosa. Hoje, de fato, estamos fazendo o SEAC no lar, né? Em casa. Estamos aqui em casa fazendo porque estamos aí respeitando então as normas, né? Sobre o coronavírus. Lá o Centro Espírita Amor e Caridade está fechado. E nós aqui do Amor e Caridade, também o Paulo como voluntário do Amor e Caridade, estamos trabalhando em casa, né, para conseguir manter aí então o conteúdo sempre inédito para você aí. Então, Paulo, boa noite aí para você, boa noite seu aí para o pessoal, né? Isso aí, Jonatas. Boa noite, Jonatas. Boa noite, pessoal. Hoje, literalmente, SEAC nos lares, né? A gente está aqui, cada um na sua casa. Então, a gente, isso é prova daquilo que a gente sempre falou, né? Tem que ter a persistência, as circunstâncias aí vão depender daquilo que acontece. O importante é a gente persistir para tentar aí continuar com o estudo, para a gente tentar continuar com a nossa melhoria, o nosso crescimento, que tem que ser diário em qualquer situação. Exatamente, pessoal. Então, a gente está aqui, né, para tentar conseguir continuar com o trabalho, né? E a gente tem conseguido, né? Tá funcionando bem. Já fazem 2 semanas que a gente está nessa correria aqui e está funcionando. Então, vamos lá, pessoal. Nosso Evangelho no Lar, ele consiste em uma regrinha, né? Uma sequência ali, que é bem simples. Primeiro, a gente escolhe uma obra, né? Que, no caso, eu não tenho ela em mãos aqui. Eu acabei deixando o meu livro lá no SEAC, né? Não consegui pegar. Mas a gente usa o livro Pão Nosso, do Chico Xavier, tá? É um livro psicografado pelo Chico Xavier, do Espírito Emmanuel. E hoje nós estamos no capítulo 89 do livro Pão Nosso. Então, o que que a gente faz, pessoal? Como é que funciona aí o Evangelho no Lar? A gente escolhe um livro, no caso escolhemos aqui o Pão Nosso, né? Você pode escolher um livro, ele é um livro que tem capítulos bem curtinhos, então esse é o primeiro requisito, né? Então, a gente até recomenda um que tenha capítulos aí curtos, uma ou duas páginas ali no máximo, né? E aí, a gente separa o nosso copinho com água. O meu está aqui, o do Paulo também já está ali. E a gente, então, isso, escolhe um dia na semana, e um horário também fixo. E a gente chama os nossos amigos, né, os nossos familiares, pai, mãe, irmãos, quem mora com a gente, ou até se ninguém quiser participar, a gente pode até fazer sozinho também, para decorrer sobre essa leitura. Nós aqui temos o programa de 1 hora. A gente pratica aí durante 1 hora para que abranja o maior número de pessoas possível. Mas você aí na sua casa pode escolher aí o dia e o horário fixo, apenas 20 minutinhos, meia hora no máximo, tá? 20 minutinhos já está ótimo. Então a gente faz a leitura, a gente comenta sobre o que entendemos aí dessa leitura, né? Claro, com uma prece inicial, e depois dos comentários a gente faz uma prece de encerramento e pode tomar a nossa aguinha. E o Paulo vai falar um pouco aí sobre a importância do Evangelho no Lar e quais que são os efeitos, né? Os efeitos benéficos, né, Paulo? São muitos. Sim, sem dúvida. A gente está falando agora dessa situação difícil pela qual a gente está passando, né? A gente sempre comenta que é bom a gente ter sempre hábitos salutares, tanto no corpo físico como também no lado espiritual. E o Evangelho no Lar é um ótimo exercício psíquico, né? Para a nossa parte imaterial. Por quê? Porque toda vez que a gente se propõe tirar um tempo do nosso dia, seja 15 minutos para fazer uma leitura, seja meia hora, 20 minutos para fazer o evangelho, a gente acaba se conectando com espíritos, né, mentes que têm essa mesma orientação, têm esse mesmo objetivo, que é o crescimento, que é o aprendizado, que é a melhoria, que é o trabalho pelo bem. Então, quando a gente tem esse tipo de postura, a nossa vibração fica em sintonia com outras mentes com esse tipo de postura também. Então, a gente atrai para próximo da gente fluidos benéficos, fluidos edificantes, fluidos que vão auxiliar, que vão aí nos dar um aporte de energias positivas, de bons fluidos, né? Enfim, de coisas boas que vão ficar ao nosso redor. Da mesma maneira, quando a gente tem condutas aí um pouco desequilibradas, nervosas, ou que vão ao oposto desse objetivo de aprimoramento e crescimento, a gente também entra em sintonia com esse mesmo tipo de vibração. Por isso que é sempre importante ter esses hábitos com alguma frequência, né, no nosso dia a dia, para que a gente sempre possa fazer
esse balanceamento, porque a gente ainda está aprendendo, né? A gente ainda está evoluindo, a gente está começando a entender melhor a mensagem que Jesus nos trouxe de amor, de perdão, de tolerância. Então, isso. É praticamente certo que uma hora ou outra do dia a gente vai acabar dando uma deslizada, vai acabar dando uma desequilibrada, vai falar aquilo que a gente depois vai falar, caramba, mas será que eu precisava ter falado daquela maneira, naquele instante? Então, assim, a gente vai balanceando o nosso dia, né? A gente tem as condutas que a gente depois para, repensa e fala, poxa, vou tentar não fazer isso. E depois a gente tem outros hábitos, né, que a gente vai cultivando para realmente esse tipo de pensamento, de orientação, ficar cada vez mais reforçado com o auxílio que sempre vai nos chegar quando a gente se propõe a ter esse tipo de, fazer esse tipo de trabalho, fazer esse tipo de estudo, né, de aprimoramento nosso, de ir atrás de conhecimento, de buscar informação, de buscar essa orientação que vem sempre, quando a gente precisa, quando a gente pede e quando a gente se coloca, né, uma posição favorável para recebê-lo. Então, a importância do evangelho também é essa. A gente pode ter outras condutas no nosso dia a dia, tirar sempre 10 minutinhos, 15 minutinhos por dia para fazer uma leitura do evangelho ou de algum outro livro que fale da doutrina espírita, tá? E que nos auxilie sempre a ter aquele, durante o dia, pelo menos um instante, que nos chame a atenção para que a gente deve se esforçar para manter o equilíbrio, se esforçar para manter o nosso objetivo de perder menos a paciência, de tentar entender mais as outras pessoas, de tentar ser uma pessoa um pouquinho melhor. Então, a prática do evangelho vai nos trazer ganhos nesse sentido, da gente se fortalecer para conseguir ir caminhando cada vez mais nessa direção de crescimento, de aprimoramento. É, exatamente, pessoal. E é aquilo, né, Paulo? A gente sempre fala também nos nossos programas, né? Que não adianta a gente querer aprender tudo de uma vez, só que a gente não vai acabar não conseguindo, né? E o Evangelho no Lar, ele é um ótimo exercício semanal, né? Se a gente vai lá, estuda um capítulo, aprende algumas coisas ali, a gente pode tentar começar a levar aquele pouquinho que a gente aprendeu dali para frente, né? A gente podemos começar a nos cobrar daquilo, né? Então, de pouquinho em pouquinho, a gente vai melhorando aqui, melhorando ali, e a gente, com o tempo, nos tornamos aí pessoas melhores, né? Isso, com certeza. Então, a melhora... Vai lá. Dá um lagzinho aqui, né? Então, é isso aí, pessoal. Essa é a importância do Evangelho no Lar, né? Para que a gente pratique, para que a gente estude, para que a gente entenda quais são as atitudes que nós devemos tomar, né? Pra cada dia melhorar um pouquinho, pisar um pouquinho mais para frente ali, um pouquinho mais para frente aqui, e logo, logo ali, né, teremos um bom contexto aí de boas mudanças. Sem dúvida. E, assim, é gradativo e tem que ser persistente, porque a gente sabe que fácil, fácil, a mudança nem sempre é. Algumas coisas a gente consegue já de pronto ver o resultado e outras a gente vai passar aí mais tempo se esforçando, às vezes vendo que, de novo, cometeu aquele engano, aquele erro, fez de novo aquilo que não queria. Isso vai se reforçando com o tempo até que a gente comece, como o Jonas falou, pouco a pouco a mudar essa conduta, esse hábito. Exatamente. Bom, pessoal, então a gente vai dar início aqui ao nosso Evangelho no Lar, né? O nosso SEAC no Lar. Já deixo aqui o copinho com água, está aqui, o senhor já deve estar aí, você pode pegar uma garrafinha também, se quiser, tá? Então, a primeira coisa que, para dar início ao Evangelho, é a oração. Então, eu vou pedir para o Paulo para que faça aí uma prece, né? Uma oração de abertura aqui do nosso SEAC no Lar. Então, agradecidos estamos, Jesus, amigos da espiritualidade, por, mesmo com alguma dificuldade, a gente poder se reunir, podemos nos conectar, né, literalmente, e podemos estudar um pouquinho mais a mensagem de Jesus, através da obra do nosso inestimável Chico e do Emmanuel, que tanto colaboram no nosso dia a dia para que a gente compreenda cada vez mais um pouquinho da mensagem que o Cristo nos deixou. Que a gente possa, de alguma maneira, levar aqueles que nos assistem, nos ouvem nesse instante, uma inspiração, um encorajamento, algo de bom para que continue aí persistindo no seu Evangelho no Lar, que faça em casa, que nos acompanhe aí pelos canais que forem possíveis, para continuar levando o pensamento um pouquinho para cima,
levar o ânimo um pouquinho mais para o alto, porque o momento é difícil, mas a gente sabe que é agora que a gente vai provar o valor do nosso conhecimento que a gente adquiriu até agora, e a gente vai aprender a colocá-lo em prática para sermos pessoas melhores hoje e amanhã, quando isso tudo começar a ficar mais calmo. Que possamos contar com o apoio e a inspiração da espiritualidade maior, para que possamos fazer uma boa leitura, uma boa reflexão e tirarmos bons aprendizados do texto que leremos. Que assim seja. Que assim seja. Bom, pessoal, então eu vou fazer aqui a leitura do texto, né? Então, nós estamos aqui com ele mais uma vez falando, o livro Pão Nosso, que é um livro psicografado pelo Chico Xavier, né? O Espírito Emmanuel. Capítulo 89, se chama Bem-aventuranças. Então, vamos lá. Bem-aventurados sereis quando os homens vos aborrecerem e quando vos separarem, vos injuriarem e rejeitarem o vosso nome como mal, por causa do Filho do Homem. Isso está em Lucas, capítulo 6, versículo 22. O problema das bem-aventuranças exige séria reflexão, antes do interpretado por questão líquida dos bastidores do conhecimento. Confere Jesus a credencial de bem-aventurados aos seguidores que lhe partilham as aflições e trabalhos. Todavia, cabe-nos salientar que o mestre categoriza sacrifícios e sofrimentos à conta de bênçãos educativas e redentoras. Surge, então, o imperativo de saber aceitá-los. Esse ou aquele homem serão bem-aventurados por haverem edificado o bem na pobreza material, por encontrarem alegria na simplicidade e na paz, por saberem guardar no coração longa e divina esperança. Mas, e a adesão sincera às sagradas obrigações do título? O mestre, na supervisão que lhe assinala os ensinamentos, reporta-se às bem-aventuranças eternas. Entretanto, são raros os que se aproximam delas, com a perfeita compreensão de quem se avizinha do tesouro imenso. A maioria dos menos favorecidos no plano terrestre, se visitados pela dor, preferem a lamentação e o desespero. Se convidados ao testemunho de renúncia, resvalam para a exigência descabida e, quase sempre, ao invés de trabalharem pacificamente, lançam-se às aventuras indignas de quantos se perdem na desmensurada ambição. Ofereceu Jesus muitas bem-aventuranças, raros, porém, desejam-nas. É por isso que existem muitos pobres e muitos aflitos que podem ser grandes necessitados no mundo, mas que ainda não são benditos no céu. Isso, palavras de Emmanuel. Bom, eu acho que aqui, né, Paulo, fica algo bem claro logo no começo, né? Logo ali no versículo ali, que Jesus nos diz que, né, aquele momento que nós passarmos por dificuldades, como ele disse aqui, né, quando os homens vos aborrecerem, quando vos separarem, quando vos injuriarem, é porque você pode estar aí, então, né, seguindo o caminho do Filho de Deus, né, de Jesus, né? Por que ele fala isso, né? Porque é o que vimos na história de Jesus, né? Ele e seus discípulos, né, por estarem ali praticando toda aquela benfeitoria, aquelas boas palavras, né, seguindo o mestre, né, eles eram ali perseguidos, né, Paulo? Então, sim. Então a gente vê que existe aí inicialmente uma dificuldade, né, para se fazer o bem, mas que, na verdade, a gente vai ver que não é bem uma dificuldade, né? A gente ganha aí muitas coisas boas, né, com isso. Acho que a dificuldade, na verdade, ela não está em praticar coisas boas. A dificuldade está em a gente conseguir praticar essas coisas boas verdade, com a frequência que a gente começa a entender que a gente pode, porque ele,
curioso ele falar, né? Curioso não, é até fica claro se a gente refletir um pouquinho, porque que quando a pessoa vai passar por dificuldades ou por situações difíceis, porque é muito mais tranquilo a gente praticar o bem, ou ser tolerante, ou ser paciente, quando está tudo mais calmo. Fica muito mais favorável esse tipo de comportamento, porque a situação não está exigindo tanto assim da gente. A gente tem um aborrecimento aqui, outro ali durante o dia, alguma contrariedade, mas que rapidamente aquilo passa, volta àquela situação mais confortável. O problema é quando vem a sequência de tribulações que não vão dar muito refresco, não vão dar muito tempo para a gente se recuperar e a gente vai ter que estar exercitando esse tipo de comportamento com muito mais frequência, praticamente ininterruptamente. Um bom exemplo é o momento que passamos, né? A gente ainda, que pode trabalhar em casa, ainda tem esse recurso e quem não pode? Como que vai fazer? Então, assim, é nesses momentos que a gente realmente tem que usar tudo aquilo que a gente aprendeu, não para ficar, não estou falando que a gente deva ficar conformado, mas para conseguir ficar com a cabeça um pouco mais tranquila para poder raciocinar e ver como que resolve aquele problema. Ele fala que tem muitas bem-aventuranças, eu acho que Jesus, eu falo que a leitura desses textos sempre traz alguma coisa de novo, mesmo quando a gente acha que já sabe, Já sabe não vou tudo, falar bastante, mas já sabe, você já conhece o assunto, já viu, mas aí quando você pega para estudar, isso aí tem um amigo meu que sempre fala, esses livros, você não deve pegar para ler, deve pegar para estudar. Porque se você pegar para ler, você está lendo como se fosse uma revista em quadrinho, jornal, qualquer coisa. Se você pega para estudar, você começa a pegar detalhes que quando você está só lendo, você pode deixar passar batido. Então, tem tantas bem-aventuranças, por quê? Porque é para pegar essas características boas da maior parte das pessoas, que cada um tem a sua virtude e também tem lá as suas fraquezas, né? Então, assim, Jesus falou de várias virtudes, né? Que é para quê? Para que todo mundo se identificasse, poxa, nesse ponto aqui até que eu consigo fazer mais ou menos bem. E para realmente ter sempre um algo que a gente possa falar, não, aqui eu acho que eu consigo me virar um pouquinho melhor. Ou seja, né, Mas é que Paulo, nem sempre. ele deixa ali, né, uma mensagem assim, ó, embora vocês ainda estão aprendendo, mas tu já tem pontos positivos, né? Não vamos desanimar, Sim, já estamos no exato. caminho, Exatamente. Isso aí a gente já falou algumas vezes, né? que é o mesmo, da mesma maneira que a gente às vezes faz esse estudo, faz essa leitura, às vezes sente como se fosse um puxão de orelha, às vezes vem Emmanuel e parece que ele tá aquela afagada, né? A gente fala, viu? Às vezes você leva uns puxões de orelha, mas você já conseguiu já caminhar um pouquinho para frente. Realmente, a gente já conseguiu dar alguns passos na direção da melhoria. É que assim, às vezes a gente consegue dar dois passos numa direção, só que a gente deu cinco em outra área para trás. Então, não é porque eu melhorei numa que na outra também já automaticamente a melhoria já veio. A gente vai melhorando as áreas em que a gente precisa se aprimorar. Paciência, tolerância, equilíbrio, ser mais pensar antes de falar, ser mais comedido, às vezes ser mais ousado, às vezes realmente é o oposto, né? Às vezes a pessoa nunca fala nada e está sempre reclamando que ninguém a ouve. Mas por que será que ela se expressa de uma maneira realmente clara, que as pessoas possam entender? Então, às vezes, não é só ser comedido. Às vezes, a gente ousar um pouco mais. Porque, geralmente, a gente tem a tendência de sempre achar que a gente comete tudo em excesso. Porque a gente realmente comete muitos excessos. Mas a gente comete excesso de cuidado, de zelo. E isso acaba, de repente, isso tem um fundo ali no medo, no receio, na insegurança, que a gente acha que não precisa trabalhar e precisa. Porque às vezes a gente precisa se fazer ouvir e as pessoas, não é que elas tenham que ouvir, mas se a gente não falar de uma maneira clara, de uma maneira que exponha realmente o nosso pensamento, realmente as palavras vão ficar jogadas ao vento. Então, às vezes a gente precisa realmente trabalhar coisas que a gente está fazendo pouco, né? Também a gente precisa se esforçar para fazer mais, entender que fazer mais não é só a quantidade, é a qualidade daquilo que a gente faz. Não é só sair falando pelos cotovelos, não. O Paulo falou que tem que falar, vou sair falando. Tem que falar, mas entender como falar.
né? Tenho que fazer mais, mas tenho que ter qualidade naquilo que eu faço ou que eu falo, não só quantidade. É, Paulo, e aqui a gente vê, né, logo nesse segundo parágrafo aqui, a gente vê que no finalzinho ele fala assim, surge então o imperativo de saber aceitá-los, né? Ele fala aceitá-los o quê? Até vou ler a frase toda aqui. Confere a Jesus a credencial de bem-aventurados aos seguidores que lhe partilham as aflições e trabalhos. Todavia, cabe-nos salientar que o mestre categoriza sacrifícios e sofrimentos à conta de bênçãos educativas e redentoras. Surge então o imperativo de saber aceitá-los, né? Então, seja, deixa claro aqui que essas bênçãos educativas e redentoras, popularmente falando, não vem de mão beijada, né? A gente precisa se Não. esforçar para que essas bênçãos cheguem até nós, né? Sim. Então nós temos que saber aceitá-las, né? De repente estamos passando aí por uma dificuldade, estamos passando aí por um momento de descontrole, uma dificuldade financeira, algo que nos prejudique, mas nós temos que saber aceitá-los, né? Temos que saber tentar retirar de uma situação talvez difícil no momento o melhor aprendizado possível, né? Ele diz aqui, ó, bênçãos educativas, né? É, às vezes a gente, por isso que eu falei, a gente às vezes se desespera, e acaba esquecendo de pensar na solução. É, É, exatamente. se a gente fica pensando só no problema, realmente a gente não vai usar no nosso tempo para pensar naquilo que poderia solucionar. A gente só fica pensando no problema, no problema, no problema, e esquece de pensar, poxa, mas qual seria uma solução para esse problema, né? Hoje a situação realmente está muito difícil. Vai ter pessoas que talvez não vejam essa solução. Aí você vai falar assim: ah, mas então onde é que isso se encaixa? É que a gente às vezes fica achando que a solução é tudo acabar bem no nosso ponto de vista. Ele fala de sofrimentos aqui, infelizmente, sofrimento inclui esse tipo de situação. É que a gente até hoje veio falando muito disso como se fosse algo distante de nós. A gente falava isso e pensava nas pessoas em países que estão envolvidos em guerra, em situações que ocorreram, às vezes, décadas atrás. Agora está diferente porque a gente está no meio da situação. E aí que a gente vê que aquilo que a gente falava antes, como o negócio pode ser bem, parecer muito mais amargo quando a gente está muito próximo disso. Exato. Pode ser que tenha pessoas realmente que, por mais que elas tentem manter a fé, manter a cabeça na solução, não vão achar uma solução simples, talvez não ache uma solução do jeito que a gente imagina. E aí a gente fala, então, não está acontecendo aquilo que a gente comentava, tá acontecendo a parte mais amarga daquilo que a gente sempre falava, que era onde a gente tinha que ser forte, a gente tinha que usar aquilo que aprendeu, a E tentar veja, não né, se Paulo? descontrolar. É, como Fala. você disse, né? Hoje está acontecendo com todos nós, né? Hoje, Sim. é como você disse, a gente sempre, particularmente eu mesmo, né? Sempre vi essas coisas, essas catástrofes ou essas dificuldades, como estamos passando agora por causa do coronavírus, a gente sempre viu, assistiu isso de longe, né? Eu, na minha Sim. geração, acho que na sua também, nossa geração, nunca viu algo Não. assim de perto, né? Não. E hoje a gente estuda, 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 estuda. E hoje estamos aqui vivendo essa situação, né? Uma dificuldade para todos nós, né? Exatamente. Alguns com mais dificuldades, outros com menos, mas todos nós estamos passando, vamos ter que passar juntos por ela, né? Todos nós aqui brasileiros também, né? Então eu acho Sim. que é a hora de a gente começar a colocar em prática justamente aquilo como o Paulo disse, né? A gente estuda, estuda, estuda. Agora está na hora de a gente tentar colocar em prática isso que aprendemos, né? Será que nós temos que pegar e ficar só reclamando que esse vírus veio para destruir, que esse vírus vai causar uma desgraça na nossa vida, e será que a gente não consegue tirar aí bons aprendizados, né? Bênçãos Sim. educativas, como disse ali o Emmanuel, será que a gente não consegue? É, as reflexões que a gente pode tirar, a gente é o que eu falo, a gente sempre comentou, sempre bateu em algumas teclas que a gente provavelmente já falou e vai falar hoje. É nessa hora de dificuldade realmente que a gente vai ter que refletir, vai ter que olhar para trás, vai ter que ver como é que fez, não deu errado, para tentar fazer e dar certo. Por mais que a gente se preparasse, por mais que a gente pensasse que essa situação iria acontecer um dia, foi o que você falou, a minha geração, nem a geração do meu pai talvez se lembre de ter visto algo. Eles estavam muito próximos de final de guerra, coisa da Segunda, por exemplo. Mas assim, aquilo já tinha passado já algum tempo,
Então, assim, como que a gente está vivenciando hoje, eu acho que algumas duas ou três gerações atrás, acho que não viam. Talvez muitos o tivessem completamente assim, alienados e nem pensando que isso poderia acontecer. Eu que sou mais curioso, ou pessoas que começam a ler um pouco, sabem que esse tipo de coisa podia acontecer, como aconteceu a gripe espanhola. Você vai tomar um pouco mais de informação lá atrás, você vê que é um negócio que é cíclico, que de tempos em tempos aparece, porque é evolução. A gente acha que evolução é só coisa boa. O planeta está seguindo o seu curso de evolução. E as formas de vida que nascem e se desenvolvem aqui seguem o seu curso de evolução. Aí você vai falar assim, ah, mas como é que um vírus desse, o desenvolvimento dele pode ser uma evolução? Se a gente parar para pensar, a nossa evolução também foi em cima de outros ecossistemas que a gente acabou destruindo. Irresponsavelmente, sem pensar, mas acabou destruindo. Destrói Então, até assim, hoje, né? exatamente, até hoje a gente continua, parece que assim, que não se aprendeu. Começa-se a ter um olhar um pouco mais explícito, está vendo que tem mais pessoas falando sobre a importância da natureza, de preservação, o risco que se tem em ficar degradando tanto a natureza, mas nós evoluímos dessa maneira. E é o ciclo que a gente tem, fez esse jeito, aos poucos está aprendendo, que não é, pode ser diferente, ele pode ser um pouco mais equilibrado. Isso que acontece com a situação desse vírus novo é a evolução das formas de vida. Elas não vêm para alguma coisa exclusivamente. É a evolução, isso é a lei de evolução acontecendo naturalmente. Cabe a quem se vê nessa situação poder entender isso como algo natural e que daí a gente vai ser exigido, vai ter que ser melhor do que a gente foi até hoje e vai ter que ter reflexões para a gente entender como é que a gente vive até hoje, baseado em que a economia que a gente tem hoje e a economia ela é um reflexo de todo o comportamento de todas as pessoas, de todas as regiões que formam a humanidade. Então, é o conjunto de comportamentos que acaba formando a economia. A economia não é só dinheiro, né? Isso aí é um aspecto. Então, todas as reflexões, neste momento, a gente pode começar a ter. Eu até estava comentando com uma amiga minha esses dias que quem achar, quem não conseguir fazer nenhuma reflexão um pouco mais profunda acerca de si mesmo e acerca do mundo que a gente vive com esse cenário, perdeu assim uma oportunidade colossal de se aprofundar um pouco mais. Fica muito claro, você falou bem, a gente vai passar por isso junto, lógico, vai ter gente que vai passar melhor e vai ter gente que vai passar pior. Mas se a gente parar para pensar, foi algo que aconteceu que não diferenciou ninguém de classe social. Veio e falou, ó, tá todo mundo sujeito a isso. Aqui Então, mesmo no assim, Brasil, né? Se realmente sim. chegar aí esse pico do vírus, como né, o nosso governo aí, a parte de saúde espera que chegue mesmo esse pico, nem o rico vai ter ali o hospital, né? Podemos É falar, sei porque lá, um exemplo, o hospital Albert Einstein vai estar lotado do mesmo jeito, né? Então sim, é uma coisa. todos nós passaremos, hora ou outra, né? Se realmente chegar Sim. esse pico, passaremos aí por essa dificuldade. Então, é a E o hora que da a gente gente. a parar, né? Parar e refletir sobre o porquê que isso está acontecendo, né? Não adianta, como diz aqui no texto, né? Não adianta a gente só. Mais para frente ele fala Reclamar. ali, não adianta a gente reclamar, né? Sim. Do que está acontecendo sem aproveitar para aprender algo sobre isso, para que isso não aconteça depois. E veja, né, Paulo? Essa é só uma das que a nossa geração pegou, né? E a gente Sim. que gosta de ler um pouco, estuda um pouco, a gente já vê aí alguns estudiosos sinalizando, por exemplo, de uma crise hídrica, né? Que não vai ser só, por exemplo, em Sim. pontos específicos lá no Nordeste, ou aqui ou ali, não, vai Exatamente. ser no mundo todo, porque a gente está fazendo o quê? A gente não está cuidando bem, né, desse meio ambiente, a gente não está fazendo as coisas corretamente. Então, uma hora ou outra, isso vai acontecer, se a gente não mudar o nosso jeito de agir. Eu acho que Sim. essa acho que é uma boa aí, um bom aprendizado que a gente pode tirar aí do que está acontecendo atualmente conosco. O que ele fala aqui no comecinho do terceiro parágrafo, imperativo de saber aceitá-los, não é aceitar passivamente e ficar sofrendo a situação.
é saber aceitar, de como você falou, a gente não ficar só reclamando e procurar solução. É a gente aceitar, de maneira de entender que agora é a hora de quem tem um pouco mais ajudar quem está sem nada. De quem puder auxiliar, tem grupos que estão fazendo distribuição de cesta básica, tem grupos que estão Opa. fazendo ainda, apesar disso aí, né, ter todas aquelas medidas que o governo fala, orienta de não ter aglomeração, algumas pessoas ainda saem para fazer isso aí. A gente, às vezes, pode conhecer um vizinho que pode estar com um problema e não conseguir sair. Dá uma ligada para ele e fala, viu, vocês estão precisando de alguma coisa? Ah, mas eu não posso ter contato. Tudo bem. Se ele estiver precisando de alguma coisa, se puder ir comprar ou providenciar, deixa no portão, sai, avisa, ele vai lá, pega, você não precisa ter contato. Mas é a hora da gente ver que a gente precisa se ajudar, porque tem gente que está precisando. Olha Eu só, acho Paulo. que É. as reflexões que a gente pode tirar disso, e eu venho escutando isso desde o começo dessa crise toda, dessa situação toda, é a gente entender como a gente está conectado. Está conectado na transmissão do vírus, porque uma coisa que começou na China, há 3, 4 meses atrás, olha a velocidade que isso espalhou pelo mundo. Isso é proximidade. E hoje, a gente, acho que o brasileiro, que mais o ocidental, acho que não tinha essa cultura, a gente via, às vezes, reportagens lá no Japão, Índia, China, Taiwan. O pessoal sempre de máscara, aí as pessoas até comentavam, acho, para quê? Hoje eu acho que as pessoas pensam um pouco diferente, porque isso é um cuidado que, de repente, a gente pode ter, se eu tiver gripado, por exemplo, quando isso tudo passar, que a gente vai poder voltar a ficar gripado sem ter que se preocupar se vai matar 3 ou 4, e eu pegar isso aí com uma máscara na rua para proteger as pessoas, para não pegar o vírus da gripe que está comigo, ou algum outro problema que eu possa ter. Então, se a gente não para refletir a respeito desses comportamentos que a gente tinha até 3 meses atrás, 2 meses atrás, e ver que mudar pode ser uma maneira de pensar no nosso próximo, isso também está incluído nessa bem-aventurança. Isso é pensar no próximo também. Paulo, Né? acho que você Isso é destacou uma pensar. coisa. Você destacou aí uma coisa importante, né? Sobre essa parte aqui do imperativo de saber aceitar, né, a situação. O saber aceitar o que o Paulo disse, eu concordo plenamente, não é somente você, tudo bem, eu não vou ficar reclamando, então, da situação que está acontecendo. Não, não é só isso, né? É você aceitar a situação que está acontecendo e se pôr à disposição de ajudar outras pessoas que necessitam, né, que estão à sua volta, que necessitam mais, né, do que você, né? Um exemplo que o Paulo deu aí, e realmente eu nunca tinha pensado dessa forma, né? Será que agora a gente, depois que passar isso daí, quando eu pegar uma gripe normal dessas, né, que a gente fica resfriado ali, será que não, eu não vou pensar duas vezes, poxa, eu vou colocar uma máscara, né? De repente eu passo perto Ou de não um vou senhor. sair, Isso, para vou ficar aqui, saber. vou ficar em casa hoje. E exatamente, porque, né, uma gripe, por mais simples que ela seja, ela é simples para mim. Eu não posso ser egoísta e pensar que para mim ela não faz mal, né? Agora imagine, Exatamente. sei lá, para um senhor que já deve de 70 anos, já com alguns problemas de saúde, se pega essa gripe que é simples para mim, pode não ser simples para ele, né? Então será que a gente não tem que começar aí, então, a parar essas arestas, né? Arestas, será que a gente não tem como pensar mais nas pessoas, né? Então eu não preciso, mas talvez quem está aqui ao meu lado precisa, e às vezes, muitas das vezes a gente vai ver, né, nem é um grande esforço que a gente precisa fazer, Não, bastante outra é, pessoa, né? exatamente. Agora você que tocou num ponto que é muito interessante, porque o que acontece é que a gente às vezes se acomoda naquela famosa coisinha chamada zona de conforto e acha que sair daquilo vai dar um trabalho assim extremamente desconfortável, porque afinal de contas é minha zona de conforto e que, nossa, vai ser muito difícil. Mudança geralmente é difícil, mudança nem sempre tão difícil assim, viu, gente? Nem sempre é confortável, mas às vezes a gente se surpreende de ver o que a gente ganha de benefício quando muda. E a gente pensa assim, poxa, devia ter feito isso antes. Então, eu acho que exatamente isso, a gente pode ter pequenos ajustes, pequenas alterações no nosso dia a dia, que não vão ser nenhuma coisa dali 15 dias. A gente está fazendo aquilo naturalmente e, de repente, pode estar causando um ganho. Não só para mim, mas para as pessoas que vivem na minha
Hoje a gente vê como aquilo que a gente falava, a gente fazer o bem para as pessoas que estão próximas da gente, como isso é verdadeiro, como isso realmente acontece. A gente pega o exemplo desse vírus que se contagia muito fácil, da mesma maneira as ações que a gente tem estão impactando esse mesmo número de pessoas. Lembra quando a gente falava que às vezes eu posso dar um bom dia para alguém cruzando a rua, que aquilo pode modificar o dia dessa pessoa lá na frente? É dessa maneira. Não existe contaminação só ruim. É. Né? Então, é isso que a gente tem que aprender, e inclusive depois, continuando o texto, ele fala de aceitá-los, esse ou aquele homem serão aventurados, bem-aventurados por haverem edificado o bem. Então, na pobreza material, é exatamente o que a gente anda passando. Talvez hoje o que a gente tenha conseguido com essa situação toda é ter ganhado uma lente de aumento que deixou escancarada a situação que a gente tem de interdependência, tanto para o bem como para o mal, tanto para o auxílio como para o contágio. A gente vê como ninguém está separado. Não adianta eu ficar pensando que eu estou dentro da minha casa, eu posso fazer o que eu quiser. Não é assim, a gente está claro isso agora. E isso também faz parte dessas bem-aventuranças. Porque eu vou deixar de fazer alguma coisa da minha vontade, sim. Não estou falando que, ah, não, então eu vou fazer certinho. Não, eu vou abrir mão de coisa. Mas será que não é um capricho meu isso? Será que não é simplesmente um gosto meu que eu quero fazer, eu quero ter ele satisfeito? E será que, como o Jonatas falou, se a gente deixar esse conforto exclusivo meu em prol de pensar um pouco nas outras pessoas, será que isso não vai trazer um ganho em uma outra área, que não é a satisfação daquele gosto, mas um ganho mais amplo, um ganho que eu vou ver além de mim, né? Então, acho que isso a gente tem que começar a pensar. É hora da gente começar a realmente ser manso, ser calmo, ser chorar na hora que tiver que chorar, no sentido de se tocar com a situação difícil que a gente vê, mas também ser forte, acreditar, ter fé sem saber direito para onde que está indo, mas continuar trabalhando no bem. Porque é isso que nos cabe fazer agora. É a gente se cuidar, cuidar de quem está próximo da gente e fazer o possível para passar para a situação de uma maneira mais tranquila, entre aspas, gigantes, possível. Agora é a hora da prova do conhecimento que a gente veio adquirindo até então. Essa é a nossa hora. Exato, né, E a Paulo? gente. E veja, né, Paulo, um exemplo simples, né, daquilo que você falou também, do que eu disse, né? Às vezes pequenas coisas, coisas que não vão nem mudar até muito o nosso tempo, as nossas atividades, né? Um Sim. exemplo, se assim, eu irei ao mercado. E não posso mandar uma mensagem aqui para o meu vizinho já idoso, ou ligar para ele, né? Hoje tem telefone, os Sim. idosos também, muitos idosos eles já estão mais atiradinhos, usando aí todos os apetrechos aí da internet, né? Sim. Ele manda uma mensagem, faz uma ligação, fala, precisa de alguma coisinha? O que isso vai mudar para a gente, pessoal? A gente não vai mudar nada Nada. praticamente, a gente só vai lá no mercado, aumentar ali algumas sacolas no carro, né? E na volta a gente vai lá ter que entregar na casa do vizinho. Não vai mudar em nada isso daí. Não vai mudar em Exato. praticamente nada e para a gente, né? Mas de repente para ele vai mudar muita coisa, né? Muita coisa. Então são pequenas coisas assim que a gente tem que aprender a aceitar, né? Aceitar. Aceitar que nós temos que mudar, aceitar que se não mudarmos, as coisas podem piorar, né? Aceitar que nós temos o dever de ajudar quem precisa, assim como um dia já precisamos de ajuda, né? Quando éramos crianças, por exemplo, a gente precisou dos pais nos ajudarem, né? Ou, sei lá, o irmão, alguém cuidou da gente, né? Alguém mais Alguém experiente. mais experiente. E a gente tem que ter noção que a hora que ficarmos idosos, também precisaremos de alguém cuidando da gente, né? Por que que a gente não pode ser esse Sim. alguém que cuida hoje, né? Eu acho que hoje a gente tem Exatamente. condições de ser esse alguém que cuida. É aquele negócio, aquela coisa que a gente às vezes para pensar, se não para, comece a pensar. Se fosse comigo, eu gostaria que fizesse como? E aí começa a fazer igual. Ah, mas vai fazer para mim? Não sei. Mas a gente planta, que pode ser que um dia a gente colha. Pode ser que não. Eu não sei, a gente não pode ter certeza do que vai acontecer amanhã. Mas plante, porque é a única certeza que a gente tem é que a gente pode plantar.
Agora, se a gente vai colher, aí vai depender de outros fatores, mas eu acho que é fazer sem, acho que nunca o fazer sem esperar a retribuição ficou tão claro, ficou tão evidente. É, e eu acho assim, tem muita gente ajudando gente, porque a gente vê, o pessoal ainda me falou esses dias, a rede social é ruim, que acaba com relacionamento. Rede social é uma ferramenta, internet é uma ferramenta. Hoje a gente está fazendo evangelho no lar por causa dessa ferramenta. Então, ferramenta, ela não necessariamente é boa ou ruim. Bom ou ruim é o uso que a gente dá. A gente já falou isso sobre o dinheiro, a gente já falou isso sobre as coisas materiais. O dinheiro, as coisas materiais não são ruins. Elas são ruins quando a gente começa a inverter os papéis. Quem é que está mandando em quem? Eu tenho que ter para poder ter um uso. Agora, então eu sei para que eu tenho. Quando eu começo a ter sem saber para que eu tenho, eu começo a ter por que eu tenho, já começa a ficar perigoso. É. Você tem coisas por que isso e não para que, eu acho que aí você já começa a ter tá embaçado um pouco o motivo pelo qual a gente tem. Então, assim, é muito do uso que a gente faz. É muito da maneira como a gente, o texto fala, a gente aceita. Não é assim, aceitar não é simplesmente ficar imóvel e deixar que ele te acertar. Fazer aquilo que tiver ao seu alcance. Não precisamos ninguém sair daqui e realmente, eu vou sair para comprar cesta básica, não sei o quê. Você pode ajudar quem já está fazendo isso, né? Você pode ajudar quem já está nesse trabalho, às vezes até pela atribuição profissional da pessoa, ela não pode parar. Dá uma força para essa pessoa. É. Às vezes, da maneira como for possível, não necessariamente com dinheiro. Né? Você pode dar uma força para ela cuidando de alguma coisa que ela tenha que se preocupar agora com outras funções. Então, assim, é a hora da gente realmente se mexer e ver aonde que eu posso ser útil, aonde que a minha bem-aventurança se encaixa nessa situação toda. Aonde que a minha qualidade, que eu já sei que eu tenho um pouquinho melhor, se encaixa nessa situação toda. É difícil? Opa, se é difícil. Mas é assim que a gente aprende ainda, e geralmente a gente aprende mais rápido, porque a gente não quer ficar nessa situação. Então a gente começa a colocar em prática um pouco mais de esforço. Aqui ele fala, né, o mestre, na supervisão que lhe assinala os ensinamentos, reporta-se às bem-aventuranças eternas. Bem-aventuranças eternas, pessoal. Isso aqui é algo que ele quer. O que eu penso assim, que ele quer dizer, né? A hora que a gente alcança aquela bem-aventurança, ela será eterna, porque a gente aprendeu e a gente não vai regredir, né? A gente aprendeu isso aí no Livro dos Espíritos, que a gente nunca regride. A gente ou estaciona ou anda para frente, mas anda para trás, né? Regredir a gente não regride em questão de evolução. Então veja, se a gente consegue aí alcançar um nível de bem-aventurança eterna, né? Eterno, né? Logo já diz, né? A gente se torna aí algo melhor. Tudo que a gente consegue evoluir, tudo que a gente consegue se tornar melhor, é uma bem-aventurança eterna, porque será para sempre, né? A gente nunca vai perder aquilo, né? A gente nunca vai voltar a ser mal em alguma situação. É, aqui ele fala, inclusive, isso aí, na verdade, é uma conquista, né? Aquilo que a gente consegue conquistar, exato. A gente não perde mais. Mas para a gente realmente conseguir ter isso como uma conquista, essa prática tem que ser feita até aquilo se tornar o que a gente faça sem pensar. Aí a gente... E ainda assim... fale aí. Não, pode. É que tá dando um lagzinho aqui, então, eu não sei ainda a hora que assim, você vai parar ou não. A gente tá sujeito a uns... Não, isso não, eu não acho que isso aí é regressão, isso é uma fixação que não foi ainda completada. E isso eu falo algo que aconteceu comigo. Eu sempre gostei de planta, sempre tive um monte de vasos no lugar que eu morei. E eu ficava extremamente contrariado quando eu não cuidava da planta e ela começava a morrer porque o vaso enchia de raiz. E aí eu ficava contrariado com a planta porque eu não tinha cuidado dela e replantado no tempo certo. Olha o tamanho do absurdo. E aí só que toda vez que eu ficava exasperado, bravo, desanimava, largava o negócio pro canto e não fazia mais nada, eu falava, caramba, né, chateava, no dia seguinte ia lá, pegava, refazia, eu falei, preciso parar com isso, porque não tem lógica, né. E aí foi, devagarzinho,
foi mudando esse comportamento. Aí teve um dia que eu peguei, olhei assim, vazio, todo entupido de raiz, falei, caramba, precisava ter trabalhado isso antes. E não me. Eu percebi que eu não fiquei nervoso, não me desequilibrei nem nada, fiquei tranquilo. E vi que o erro foi meu, quem tinha que ter mexido antes era eu. E ok, fiz o serviço, pus, replantei e acabou. Fiquei feliz da vida, falei, caramba, consegui, né? Me controlei. Passou uns 2, 3 anos, aconteceu de novo, adivinha? Voltou tudo. Aí eu falei, olha só. Eu fiquei pensando, fiquei curioso. Eu falei, mas como? Eu estava vindo tão bem, tão tranquilo, por que eu fiquei tão desesperado? Pode ter sido coisas que estavam acontecendo na minha vida depois daquele corrido que acabou acumulando e aquilo acabou estourando naquele comportamento que eu já tinha como hábito. Lembra que a gente já falou de hábito, que é o que a gente faz sem pensar. Então, eu já tinha conseguido melhorar, tinha mudado o comportamento, mas voltei a ter. Então, a vigilância nossa, se não é constante, a gente corre esse risco. Então, essas bem-aventuranças que a gente tem realmente que falar, poxa, essa situação toda vai despertar muito, acredito, boas condutas em muitas pessoas. O que a gente tem que fazer é, depois que isso se acalmar, e isso vai se acalmar, a gente continuar mantendo essa conta. Porque se a gente parar para pensar, não é porque a situação está difícil que a gente tem que ser dessa maneira, de pensar no vizinho. Lógico, a gente não vai precisar ter tanta preocupação. Mas será que não vale a pena a gente manter essa conta que o Jonathan falou? Vou no mercado, falou, vizinho, está precisando de um leite? Está precisando de alguma coisa? Estou indo lá, quer que eu pego? Ah, não precisa não. Ah, pega para mim. Será que a gente não está se aproximando mais das pessoas tendo esse tipo de comportamento? Então não precisa afrouxar, não precisa parar. Pode dar uma relaxada, mas mantenha essa conta. Porque aí acontece o que o Jonatas falou: a gente começa a consolidar isso e vira uma conquista eterna. A gente nunca mais perde isso. Né? Inclusive, né, Né? Paulo, esse exemplo que você utilizou de algo que aconteceu com você, acontece com a gente, com todo mundo, constantemente, né? A gente olhar bem aí o que acontece na nossa vida, né? E aqui o Emmanuel fala, as bem-aventuranças eternas, entretanto, são raros que se aproximam dela, né? Ele prossegue seguindo ali. Então é isso que você disse, né, Paulo? É difícil chegar nela, né? Aquela bem-aventurança eterna, né? Poxa, você foi lá, passava, né, se desequilibrava ali numa situação, depois de um tempo você não se desequilibrava mais. Aí passou mais um tempo, voltou a se desequilibrar. Por quê? Porque você ainda não conseguiu se consolidar naquilo, Sim, né? É isso que o Emmanuel exatamente. deixa claro aqui. Então, o que que nós A precisamos, situação pessoal? não É, a gente trabalhar precisa mais. disso, a gente precisa começar a conseguir essa mudança que nem o Paulo, né, conseguiu. E a partir do momento que conseguiu, falou: ah, bom, agora eu vou forçar um pouquinho mais para me consolidar nisso aqui, né? Forçar Exatamente. um pouquinho mais. Mas olha, pessoal, isso acontece com a gente, no nosso dia a dia, o tempo todo, né? Muitas vezes a gente nem é nós mesmos que não acabamos não percebendo, né? Mas isso acontece. Esse exemplo que o Paulo deu acontece com a gente, com todos nós. É aquela história do orar e vigiar, e essa é a parte do vigiar. A gente tem que ter constante observação. Eu falo, às vezes a gente começa a viver a vida e não para para olhar para o lado, não para para, sabe, olhar para o céu, olhar para o chão, e começa a entrar no automático, que pode parecer bobeira, mas a gente vai começando a fazer isso em outros aspectos. E aí a gente começa a não ver pessoas pela rua, a gente não começa a não ver situações pela rua que a gente poderia dar um auxílio, dar uma força. Porque a gente entra tão no automático que a gente não está vivendo aquele momento presente. Eu chego para trabalhar e fico pensando que na hora do almoço tem que ir ao banco. Eu preciso ir no banco, eu não posso esquecer. Chego, eu vou no banco. Eu saio para ir ao banco, só penso no banco. Eu esqueço o caminho que eu estou fazendo. A parte da manhã, se bobear, acho que eu nem lembro o que foi que eu fiz. Ah, cheguei, fui no banco, resolvi o problema. Agora, amanhã ou hoje à noite eu tenho outro compromisso. Passa a tarde de novo. Então, assim, tem um compromisso hoje à noite? Deixa a hora que chegar à noite, lógico, tem um preparativo, vai, passa. Sabe, pode deixar na hora, eu vejo. Mas não vive o momento antes dele acontecer. Você faz os preparativos necessários e na hora de aquilo realmente ser feito, vai e faz. Eu faço isso sempre? Não, mas estou tentando com vontade. Consigo? Algumas vezes. A maioria eu só lembro depois que eu fiz. Mas é o que o Jantas falou, é assim que a coisa funciona. A gente sabe já um pouco mais o que precisa ser feito. O que a gente
insiste todo dia é em tentar fazer isso mais vezes acontecer, né? É tentar realmente ser a pessoa que a gente tem a imagem, de acordo com algumas bem-aventuranças, não vou nem falar todas, mas algumas, e a gente tenta correr atrás desse ideal. É Consolidar, né? difícil? É, para mim é. É Não, bastante. para mim também é E bastante. às vezes eu falo, poxa, será que vale a pena tanto trabalho, sendo que eu não estou conseguindo nada? Vale. Porque assim, por mais que eu não consiga, eu acho que o esforço que a gente tem já é um ganho que a gente conseguiu. Inclusive, se eu não estou enganado, acho que foi o Kardec que falou que o verdadeiro espírita se conhece pelas suas obras e pelo esforço que faz de se melhorar. Então, tem gente que consegue se melhorar com mais rapidez, tem gente que vai um passo de formiguinha. O importante é a gente, mesmo tendo falha atrás de falha, tentar perseguir um acerto, sabe? Realmente tentar. Às vezes a gente tenta e as outras, quem está ao redor, não percebe, porque a gente realmente acaba conseguindo poucas vezes o êxito que a gente deseja. Quem está de fora só vai ver a parte que a gente não conseguiu. Aqui dentro, a gente sabe o esforço que a gente fez. Pode ter sido pouco em relação a quem já consegue, mas, de repente, para a gente, o máximo foi aquilo. Então, tem que tentar persistir, tem que tentar aprender e tem que tentar acertar. A gente, eu não sei quem uma vez me falou que tinha descoberto algumas maneiras de fazer dar errado. Ele só está procurando agora a parte de fazer dar certo. Então, às vezes, a gente está aprendendo as maneiras de fazer que não dão certo. Essa eu não posso repetir, porque essa eu já vi que não deu certo. Procura uma que vai ser diferente para quem sabe a gente acertar. Quer ver, Paulo, uma outra um exemplo, né, parecido com aquele que você deu. Eu estou construindo, né, e às vezes eu mesmo vou lá fazer as coisas lá na casa, meu pai me ajuda, né, e eu estava lá arrumando, que eu inventei de fazer mais um banheiro lá na minha casa. Eu estava lá mexendo no encanamento, né, antes de concretar eu estava lá abrindo o cano para refazer uma parte do encanamento. E a hora que eu olho lá para trás, assim, eu vejo aquele enxame de abelhinha. Elas todas alvoroçadas. Eu fui lá ver, elas estavam morando dentro do cano. E, cara, a hora que eu olhei aquilo, cara, eu fiquei com uma dó. Falei, não, mas vai matar elas, né? Não sei o quê. Eu só sei, Paulo, que eu perdi uns 3 dias de serviço para tirar aquelas abelhas de lá. Porque eu tava com pressa, porque era uma época de chuva, eu queria fazer. Se fosse numa época que eu era mais jovem, eu ia jogar água lá, ia pôr fogo, ia fazer alguma coisa, não ia me importar em nada. Mas eu olhei para aquelas bichinhas e falei, nossa, cara, eu não tenho coragem, vou deixar elas aí. Não, também não posso deixá-las aí, né? Depois eu fui lá, eu pesquisei, eu fui aqui na rua de cima falar com o senhorzinho que mora aqui na rua de cima, o senhor Tião, um amigo nosso, que ele é apicultor, ele me deu algumas instruções. Eu fui lá, fiz uma caixinha, peguei na internet o modelo, fiz uma caixinha, coloquei elas nessa caixinha, né? Transferi elas para a caixinha e hoje a caixinha está aqui. Elas estão aí, Aí. a todo vapor. Aí, veja só, eu perdi uns Mas dias lá no meu serviço, né? Mas provavelmente vou colher mel aqui por um bom tempo. exatamente. E isso aí acho que é um ótimo um exemplo disso que a gente está falando, né? A situação apareceu um problema, você não focou, a gente não, você não focou só no problema, você focou em como resolver aquele problema, já pensando naquele serzinho que você bem falou. Pouco tempo atrás, meti a mangueira lá, tchau bichinho, vai se virar para outro lugar. A gente é assim, né? E aos poucos a gente vai aprendendo, vai tendo mais conhecimento e vai dando mais importância para a vida. E foi Exatamente. isso que a gente vê exemplificado. Só que assim, e aí que é um exemplo muito bom, porque você parou o seu trabalho aí alguns dias, foi atrás de informação, pegou o conhecimento, colocou em prática, conseguiu fazer as abelhinhas mudarem lá da casinha, não matou as abelhinhas, fez uma mudança, ok, continuou a sua obra como deveria, e agora vai ter melzinho de vez em quando para tirar, porque se não tirar, inclusive, é capaz delas encherem a colmeia, é perigoso até para elas. Então, realmente tem que tirar esse melzinho, viu, gente? Não é que ele está explorando as abelhinhas, Não, não. não. Então, Olha que elas assim, enchem lá é. os andarezinhos dela lá da caixinha, tem um lá que é próprio para Isso. você tirar, mesmo até para elas não irem embora e não morrerem por falta de espaço. Isso, exatamente. Tá vendo? Ele foi estudar realmente as abelhinhas. Eu Mas fui. é exatamente esse o ponto. Ele ganhou conhecimento, ganhou o mel, que tem gente que não gosta, eu particularmente gosto bastante, e não Também matou não. nenhuma abelhinha. Gastou um pouco mais de tempo, só falar que ele perdeu tempo, ele não perdeu tempo.
Ele ganhou conhecimento, ganhou a vida das abelhas, ganhou o melzinho das abelhas. Eu acho que o saldo dele foi mais positivo do que negativo. Exatamente. É, e é isso a gente extrapola para o que a gente faz no nosso dia a dia. E é essa mudança de sair da zona de conforto, que seria muito mais confortável mandar água naquilo lá e tirar tudo, do que se preocupar em como que eu vou resolver a situação de uma maneira mais humana, não sei, já que é não abelhas, né? Não sei se a gente É poderia verdade. falar isso, mas mais cuidadosa com outras formas de vida. O momento que a gente vive é esse, e o momento que a gente vai continuar vivendo depois de tudo passar é o mesmo, só que bem mais tranquilo. Então, a gente põe para aplicar os conhecimentos, as vivências que a gente vê agora, mais para frente, no sentido da gente continuar pensando no próximo, continuar pensando na gente e continuar praticando as atitudes que a gente está praticando agora para ajudar quem quer que seja que esteja próximo de nós. Então, a gente vai buscar auxílio, a gente vai ler, a gente vai estudar, a gente acho que vai ver muito paralelo com o que a gente lê nos textos do Evangelho, com a situação de agora, e esse conceito eu acho que fixa muito mais fácil, por muito mais tempo na cabeça da gente. E, infelizmente, o ser humano ainda aprende muito quando passa por momentos difíceis. Esse, com certeza, vai ser um aprendizado muito grande para muitas pessoas quando isso tudo passar. Porque eu acredito que isso, tão cedo, não vai cair no esquecimento como outros acontecimentos que foram sérios acabaram ficando atrás porque não tiveram tanta repercussão. Esse eu acho que vem realmente e vai estimular a reflexão em muitas pessoas. Vai ter pessoas que vão continuar vivendo da mesma maneira, mas eu acredito que a grande maioria vai parar para pensar um pouquinho no que é que está fazendo, como está fazendo e para onde que a gente está indo. Exatamente, Paulo. Aí continua aqui o texto, né? A maioria dos menos favorecidos no plano É. terrestre, se visitados pela dor, preferem a lamentação e o desespero, né? Então, é aquilo que você disse já bem no começo ali, né? Muitas vezes a gente se depara com alguma dificuldade, né? E a gente é visitado aí pela dor e a gente prefere cruzar os braços, né? Ficar se lamentando, ficar desesperado, ao invés de procurar uma solução para aquilo, né? A vida está difícil, nossa, vou buscar informação então para que a vida melhore, né? Poxa, não consigo arrumar emprego, não, vou procurar aprender outra coisa, tentar fazer outra coisa, né? Tem tanta coisa que dá para a gente trabalhar hoje em dia, né? Então, acho que talvez essa difícil dificuldade, né? Os menos favorecidos aí acabam sendo visitados aí, então, pela dor e pela lamentação. Então é isso que o Emmanuel fala. E em seguida ele fala aqui, né? Também, se convidados ao testemunho de renúncia, né, ressalvam para a exigência descabida. E quase sempre, ao invés de trabalharem pacificamente, lançam-se às aventuras indignas, né, de quantos perdem na desmensurada ambição. Então veja, né, Paulo? Às vezes, de repente, uma pessoa rica que. Uma família rica, sei lá, uma pessoa rica, ficou pobre, não aceita aquilo, também é o contrário, né? A gente vê. É, aí a gente vê uma situação que, além de fazer uma ligação com aquilo que a gente já comentou no começo, de procurar a solução do problema, às vezes a pessoa, ao invés de ir para o lado mais produtivo, ainda vai para o lado mais danoso. Ela arruma É, mais exatamente. problema além do que ela já tem. Sim. E é um comportamento, infelizmente, que muitas pessoas têm quase sem pensar, porque, infelizmente, ainda é um pouco da nossa natureza destrutiva. A coisa está ruim, a gente fica tão contrariado que eu falo também, não quero nem saber, e que fica pior. Não deve ser assim, porque a gente vai demorar depois mais tempo ainda para conseguir se reerguer, se reequilibrar, entender que não era daquela maneira. Tem que tomar bastante cuidado também para não deixar esse desânimo, esse desespero de repente tomar conta, sabe? Liga para alguém, chama alguém. Tenta conversar, tenta tirar essas ideias da cabeça, troca uma ideia com uma pessoa. Às vezes, uma simples conversa já pode dar uma aliviada. A pessoa, às vezes, não vai resolver o problema, mas pelo menos você divide um pouco aquele peso. Então, assim, às vezes, procurar resolver a situação sozinho é difícil, é complicado. Então, tenta conversar, sabe? Tenta trocar alguma ideia, tenta desabafar com alguém que, às vezes, pode
dá um alívio para você, dá aquele respiro e falar, não, mais um dia eu consigo. E aí acabar não se comprometendo mais do que a situação, infelizmente, já às vezes coloca a pessoa. E eu vejo aqui, Paulo, nesse trecho aqui, é que o Emmanuel dá dois exemplos, né? Primeiro ele fala aqui dos menos favorecidos, né? Que às vezes preferem a lamentação e o desespero do que tentarem aí fazer algo para favorecer a si mesmo e para conseguir melhorar, né? Como você disse, cruzam os braços, reclamam do problema e não arrumam a solução. E ele fala aqui também sobre aos que têm que testemunhar alguma renúncia, né? Muitas vezes pode ser que são bem favorecidos e se deparam aí em uma situação em que tem que renunciar algo, né? Também acabam caindo aí nessa desaventurança, né? É aquela história que a gente falou de ter as coisas sem saber por quê. Quem tem Isso. mais possibilidades acaba tendo mais acesso, mais informação, tem mais possibilidades de se estruturar, de entender melhor as coisas. Quem não tem, não é querer justificar, mas é só querer explicar. Às vezes teve que se preocupar muito mais com a comida que ia pôr no prato do dia do que ler algum livro ou ler alguma notícia. Não é desculpa, mas às vezes a situação acaba atrapalhando. Então, quem tem mais é mais cobrado. A gente já viu isso em passagens bíblicas, que falar que muito será cobrado e que muito foi dado. Então, quem teve mais possibilidades, teoricamente, teve mais oportunidade de entender, de aprender, de se preparar para poder passar pelas situações. Então, essa colocação que ele faz, não sei se foi essa a intenção, mas eu vejo nesse contexto, né? A gente pode, quem tem um pouco mais de condição, de auxiliar quem não teve tanta, não teve como se preparar tanto, e a gente pode, às vezes, dar um auxílio, que não é sempre só material, que eu falo, nessa situação, acho que vai ser muito bem-vindo, mas é o que eu digo, não é só a parte do dinheiro, né? A gente pode realmente ou outras coisas. A situação hoje talvez seja o essencial. A gente vai ter que pensar realmente no que é essencial. Mas futuramente a gente pode repensar nesses contextos e ver, mas por que que ele disse isso? Eu penso um pouco mais por esse lado, né? A gente tem um pouco mais de possibilidade de ter um tempo que a gente pode parar para ler, para se dedicar, se preparar um pouco melhor, adquirir esse conhecimento, ter tempo para colocar ali em prática, sem ter outras urgências do dia a dia, que as pessoas, às vezes, menos favorecidas, às vezes, não têm esse tempo de se preparar, e às vezes acabam realmente se desestruturando com uma certa facilidade. Não é muito bem o que a gente vê hoje, né? Agora, com esse aperto, a gente está vendo isso acabar mudando um pouco mais, graças a Deus, que pessoas que têm um pouco na despensa, estão realmente botando a mão lá e ajudando não só com o que sobra, não, mas com o que está lá e dividindo. Então, né, é algo que a gente, como eu disse, vamos continuar pensando no que a gente fez nesse período, se a gente não pode fazer isso um pouquinho adaptado para os momentos mais calmos, não no sentido de ser muleta de ninguém, mas dar só aquela força para a pessoa conseguir ter um pouco de tempo para ela respirar e também ter um tempinho que ela possa ficar tranquila para poder se estruturar, se reequilibrar do dia a dia tribulado que às vezes algumas pessoas passem aí por circunstâncias da vida de cada um que não nos cabe julgar. É, Paulo, eu vejo que concordo com você, né? Eu acho que aqui a principal palavra, o principal exercício que o Emmanuel deixa para a gente aqui nessa lição é justamente tentar buscar aí as bem-aventuranças eternas, né? Eu acho que ele deixa claro aqui que nós precisamos muito virar essa chave, né? A gente buscar consolidar aí a nossa mudança, né? A nossa mudança para o bem precisa ser consolidada, porque a qualquer momento podemos passar por dificuldades, né? Sendo ricos, sendo pobres, tendo saúde, não tendo saúde, enfim, né? Podemos passar por dificuldades e se a gente não tem aí essa consolidação, né, de uma mudança para o bem, a gente vai passar dificuldade. E aqui no, no na última linha ele na, nas últimas linhas aqui ele diz: ofereceu sim Jesus muitas bem-aventuranças, né? Porém raros
as que desejam essa bem-aventurança. E por isso que existem muitos pobres e muitos aflitos, que podem ser grandes necessitados no mundo, mas que ainda não são benditos no céu. Eu quero dizer, né, ele diz que não é porque sofre aqui na terra que vai ser bendito lá no céu, né? Então, é um pequeno detalhe aqui também que ele já deixa no finalzinho para a gente refletir. Que já era até uma coisa que eu ia emendar nisso que eu estava falando do parágrafo anterior, que não é porque assim a situação não ajudou, que a pessoa realmente ela teve dificuldade. Só que a gente tem muitos exemplos de pessoas que vivem em situação de dificuldade e dão baile, e muita gente que tem aí todo o conforto disponível e não consegue ter a visão mais caridosa, a visão mais benevolente que essas pessoas que não têm quase nada e divide o Exato. pouco que tem quem precisa. Então, Exato. assim, quando ele fala que tem muitos pobres que não são ainda benditos do céu, é porque precisam passar por essa carência toda para aprender a dar valor para as coisas. Só que o que eu falei, não cabe a nós julgar as provas que cada um tem que passar. A gente tem que fazer o melhor que a gente possa na nossa. E por isso também, a gente não deve ser muleta de ninguém. A gente auxilia dentro daquilo que a gente vê que realmente está produzindo algo, que a pessoa está crescendo com aquilo. Não é sustentar ninguém, não é ficar sendo o amparo, assim, a desculpa de ninguém para realmente progredir. Então, tudo tem a gente tem que medir. Analisar muito Se o bem, que eu, né? exatamente, se o que eu estou fazendo realmente está sendo positivo ou está sendo um paliativo que está mais atrapalhando do que ajudando. Porque a gente já leu que às vezes a gente tem que deixar as pessoas passarem pelas estações do ano da sua vida. Então, assim, às vezes a gente tem que deixar as pessoas passarem, terem as suas experiências para que elas entendam exatamente o que fala esse último parágrafo. Por isso que tem tantos pobres que passam por necessidade. Porque a gente ainda precisa entender o valor, não o preço, o valor que as coisas têm. Então, às vezes, a gente fica sem ter, para quando tiver um pouco, a gente vê como aquele pouco faz falta quando a gente consegue. Né? Se a gente puder dar um pouquinho disso para aliviar o dia daquela pessoa, talvez a gente esteja colaborando para ela também ter essa referência de valor. Né? A gente não vai sustentar ninguém, é o que eu falei, a gente auxilia quando possível. Então, eu acho que o trabalho que fica, a mensagem que fica é a gente realmente ver o que a gente está trabalhando de bom das nossas qualidades, que a gente já sabe sim que tem, e realmente continuar trabalhando isso aí todo dia, porque é isso que a gente vai levar para o plano espiritual. Não é o que a gente comprou, o que a gente teve, o que a gente deu, são as coisas que a gente fez. Se foi com coisas, se foi com dinheiro, se foi com bens materiais, isso aí eu acho que importa pouco. Importa muito mais é o sentimento que a gente colocou naquilo que a gente fez para as outras pessoas. Né? É. Então, Exatamente, Paulo. acho que o momento é essa reflexão que a gente tem que fazer. O que é que eu posso fazer de melhor? E tentar fazer. Eu acho que é isso, pessoal. A gente está chegando ao finalzinho aqui do nosso programa, do nosso evangelho, né? Papo muito gostoso, como sempre, aqui com o meu amigo Paulo. E é isso, pessoal. Fica o exemplo aí, né, de como fazer o Evangelho no Lar, de como estudar. Embora eu e o Paulo não. A gente não combina nada antes, né? A gente simplesmente faz a leitura aqui, um estuda um pouquinho lá, outro um pouquinho aqui, e a gente fica aqui batendo um papo sobre o que entendemos, sobre o que podemos aí explicar um para o outro, né? De repente eu entendi uma coisa que o Paulo não entendeu, ou vice-versa. Às vezes eu interpretei de uma forma errada. Puxa, falei bobagem, mas o Paulo vem, não, mas eu tenho uma outra forma aqui que eu entendi. Então, entenderam, pessoal? Isso aqui não é para virar uma discussão, não é para virar uma briga, né, de quem Sim. está certo, quem está errado. A gente apenas estuda e aprende juntos um pouquinho mais, né? E hoje a gente teve aí então essa questão bem, bem legal aqui que o Emmanuel deixou para a gente. E eu acho que a principal mensagem é exatamente essa: a gente tem que buscar aí as bem-aventuranças eternas, né? As melhorias consolidadas. E como Paulo disse, né, independente se somos ricos ou pobres na questão de dinheiro, isso, na final das contas, não é o que vai importar, né? E sim o que a gente consegue tirar da situação em que estamos vivendo hoje, né? Seja ela qual for. Então, acho que
Vamos aí tentar buscar essas bem-aventuranças eternas. E para Uma coisa que encerrar. você falou, Fica à é vontade, fica só para complementar, à vontade. Fica à vontade. a gente, às vezes, não é que a pessoa vai falar, eu acho que o legal do evangelho é que a gente não está certo ou errado, a gente complementa o ponto de vista um e do outro. Exato. Às vezes, uma pessoa vê aquele mesmo assunto por um ângulo, é como se eu estivesse vendo aquele assunto do outro lado que ela está olhando. De um Então, ela vê outro lado. uma parte e eu vejo outra. Ela vê a frente e eu vejo as costas. O outro vê o lado direito e o outro vê o lado esquerdo. E às vezes o que eles estão vendo é diferente de como eu estou vendo. Então, isso já é um exercício de humildade, porque não é só a minha opinião que vai valer. Sim. Se eu realmente estiver exercitando essa humildade, eu posso agregar o que eu estou ouvindo, analisar, falar: não, isso eu não concordo. Não, isso aqui eu até concordo, isso aqui, nossa, como é que eu não tinha visto? Esse é o exercício. O legal do evangelho não é querer estar certo, é querer aprender. E quem quer Exatamente. aprender não pode ter a postura de quem só quer ensinar. A gente dá o Exatamente. nosso ponto de vista e absorve do outro. Isso é ser inteligente, porque eu estou pegando mais um, dois ou três pontos de vista, estou misturando com o meu e estou enriquecendo aquilo. Então, sempre tem isso em mente, a gente está aqui para aprender. A gente ensina com a conduta, com as atitudes, de vez em quando com alguma coisa que a gente fala. Porque a gente ainda precisa estudar muito para conseguir chegar num ponto de conseguir ensinar alguma coisa para alguém. A gente dá o nosso ponto de vista. E a pessoa, da mesma maneira, analisa, vê se ela concorda, se discorda, se ela enriquece ou não o ponto de vista dela, né? Então, sempre tem isso em mente. A gente sempre vê o assunto com os olhos do outro. Olha que legal. Não é só uma forma de falar bonita ou poetizada. É a realidade. Estou vendo o mesmo assunto pelo ponto de vista do Jonas. E ele está vendo o mesmo assunto que ele viu pelo meu ponto de vista. Isso que é legal. Eu E é isso que a gente deve exercitar. Porque às acho que vezes você em foi muito casa a gente feliz não aí. quer, a gente não tem paciência para fazer isso com quem a gente mora. Então lembra, pô, eu tenho tanta paciência lá no evangelho, como é que eu não vou ter aqui? Vou ter que trabalhar isso aí, vou ter mais paciência para poder ouvir antes de falar. Então, é tudo lição. Exatamente, Paulo. Acho que você explicou muito melhor que eu, né? Sobre isso. É para que a gente Eu evangelize acrescentei mesmo. um pouco mais só. Eu acho que é exatamente esse o ponto que a gente quer chegar, né? Para que a gente não gere uma Exato. discussão. E como o Paulo disse, né? Ele tem um ponto de vista, eu tenho um outro sobre o mesmo assunto, né? De repente a gente não precisa impor o nosso ponto de vista. A gente tem que aprender ao contrário, ouvir o ponto de vista das outras pessoas e refletir sobre aquilo, né? De verdade mesmo, né? Quando a gente Sim. consegue chegar a esse ponto, a gente aprende muito mais, né? A gente evolui muito mais. A gente torna o nosso ambiente muito mais agradável. E a Isso gente fica bem mais tranquilo, porque a gente para de se aborrecer com uma coisa que a gente depois passa a ver que era uma bobagem, de querer ficar achando que está sendo contrariado. É nada, é gente. A gente está exatamente. somando cada vez mais. Bom, pessoal, então chegamos ao finalzinho aqui do nosso Evangelho no Lar. Muito obrigado a todos vocês que participaram aí da nossa transmissão, né? Estamos aqui ainda em casa trabalhando, mas sempre estaremos aí com conteúdo inédito para vocês normalmente durante a semana, tá? Para finalizar, o Paulo vai fazer uma prece de encerramento, então. Vamos agradecer a Jesus, agradecer a nossos amigos do plano espiritual por mais essa oportunidade de aprendizado, de troca, de crescimento, de conhecimento. Que a gente possa se fortalecer agora, tanto de corpo como de espírito, para passarmos pela situação na qual estamos inseridos da melhor maneira possível. Procurando identificar as situações onde a gente possa auxiliar e onde a gente tenha que se conter. A gente tem que se cuidar e cuidar de quem mora, vive próximo da gente. Essa é a prova que a gente vai passar e com certeza a gente vai lembrar de muitas lições que ouvimos aqui, que ouvimos em nossos lares quando fazemos o evangelho lá com os nossos familiares ou amigos e vamos colocar em prática quando a necessidade se fizer. Que a gente possa contar sempre com a inspiração de Jesus, de Deus, dos amigos, da espiritualidade, e que possamos ter uma semana produtiva, de cuidado, de trabalho e de crescimento. Seja sempre feita a vontade de Deus, que assim seja. Assim seja.